Caixinhas, tudo bom com vocês? Gente, o vídeo de hoje é o primeiro tutorial de maquiagem do canal. Bom, gente, demorou, mas finalmente eu estou aqui para gravar um vídeo de maquiagem completo para vocês. Quem me acompanha sabe que eu tô desde o começo do ano falando que eu vou começar a falar sobre maquiagem, vou começar a gravar sobre maquiagem. Então, gente, eu me inscrevi no curso de maquiagem, o curso da Camila Medina. Pra quem tiver interesse em conhecer o trabalho dela, eu vou deixar as redes sociais dela aqui embaixo. E aí, gente, a gente já tá em setembro e finalmente agora eu me acho apta pra poder ensinar maquiagem pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem desse tutorial. É óbvio que eu ainda não aprendi tudo da maquiagem, eu ainda tenho muita coisa pra aprender, porque maquiagem a gente tem bastante coisa pra aprender. Mas eu já aprendi o básico, então hoje, finalmente, eu vim mostrar esse tutorial pra vocês. Então, pra esse primeiro tutorial, eu escolhi fazer uma maquiagem pra valorizar os olhos castanhos. Como vocês podem ver, eu já tô aqui com a minha pele limpa, já tonifiquei, já hidratei. E qual é a importância disso na maquiagem? A importância da asepsia na maquiagem, gente, é garantir que sua maquiagem vai durar mais e ainda garantir que sua maquiagem vai sair do jeito que você imaginou, que não tenha imprevistos. Pra quem não sabe quais são os produtos pra fazer uma asepsia, uma limpeza correta da pele, eu vou colocar um link de um vídeo aqui pra vocês darem uma olhadinha, que esse vídeo tá completinho explicando tudinho sobre o que é a asepsia. Bom, agora chega de papo e bora logo fazer essa maquiagem. Ai, gente, eu tô nervosa. Bom, então pra começar, eu vou passar um primer já pra ir minimizando os poros da minha pele, que por sinal são muito grandes, tá, gente? Lembrando que minha pele já tá limpa, já tá tonificada, já tá hidratada. Depois a gente vai pro preenchimento das sobrancelhas. Pra quem quiser um vídeo mais detalhado sobre sobrancelhas, eu vou deixar um card aqui em cima pra vocês darem uma olhadinha. Mas com esse vídeo já dá pra vocês terem uma noção de como eu faço a minha. Pra começar, com um pincel chanfrado, você vai fazer uma linha bem na base da sua sobrancelha. Depois é só vir puxando a sombra pra cima. E vai preenchendo tudo que você enxergar de falha. Faz a linha na parte de cima também. Agora com pincel de precisão e um corretivo, a gente também vai criar uma linha bem abaixo da linha que a gente criou com sombra. Depois é só vir puxando esse corretivo para as pálpebras. E faz a mesma coisa na parte de cima. Agora chegou a parte da correção das olheiras, que por sinal também é algo que eu tenho bastante, gente. Como minhas olheiras são azuladas, para corrigir elas eu vou precisar de um corretivo mais laranjinha. Mais pra frente eu faço um vídeo pra vocês explicando pra que serve cada um desses corretivos coloridos. Então eu vou misturar esse corretivo da Vult, que é mais laranjinha, com esse corretivo da Ruby Rose, que é mais o tom da minha pele. E com um pincelzinho de base você vem aplicando nas suas olheiras. Eu vou ter que acelerar algumas partes do vídeo, tá, gente? E vai ficar parecendo que eu tô fazendo super rápido, mas na verdade é porque eu acelerei. Não esquece de passar o corretivo nesse cantinho também, tá? No meu caso, como eu tenho olheira até na pálpebra, eu vou passar na pálpebra também. Olha, já dá pra ver bastante diferença de uma olheira pra outra. Agora vem a parte de correção das espinhas. Como minhas espinhas não são nada muito absurdo, eu vou utilizar só o corretivo do tom da minha pele. Agora com o pincel de base a gente vai aplicar o quê? Adivinha, gente? A base, né? A gente vai utilizar essa base líquida HD da Vult, que por sinal eu tô gostando bastante, gente. Você vai passar a base no seu rosto depositando ela com movimentos bem leves. Você pode passar ela aqui embaixo no queixo, mas não precisa ir para a área do pescoço. Se você precisar ir com a base para a área do pescoço, significa que o tom da base tá errado para você, pode comprar outra.
Não esquece de passar nesse cantinho do nariz também. E também não esquece de passar nesse cantinho da orelha. A forma como você aplica a base e o corretivo é muito importante, gente. Antes minha base dava toda errada, ficava toda marcada e eu não sabia por quê. Primeiro, porque antes eu utilizava o pincel errado. E segundo, porque antes eu passava a base toda errada, gente. Antes eu passava a base como se eu estivesse pincelando um quadro. E aí isso deixava meu rosto cheio de marcações. Agora vamos para a parte da sombra. Com esse pincel de sombra mais felpudinho e com essa paleta da Catharine Hill, a gente vai fazer o esfumado do côncavo. Eu vou utilizar essa cor aqui. Com movimentos bem leves, a gente vai ir e voltar até mais ou menos metade do olho. Mas agora eu vou ter que dar uma acelerada no vídeo aqui. E faz do outro lado igualzinho. Agora com essa paleta da Belly Angel e com o pincel mais direcionado, eu vou utilizar esse tom de vinho aqui. E aí você vai fazer o mesmo movimento e voltar no côncavo até mais ou menos a metade do olho. Agora com esse pincel para depositar a cor e com esse tom aqui da paleta da Belly Angel, a gente vai vir depositando a cor bem embaixo na pálpebra. Com esse tom você pode ir até um pouquinho mais pra frente, mas não é pra ir até o canto interno, tá? Agora com esse tom cintilante da paleta da Catharine Hill, a gente vai fazer o canto interno da pálpebra. A gente vai depositando a cor até ela se encontrar com o nosso tom avermelhado. E agora com o nosso pincel felpudinho novamente, a gente vai esfumar para acabar com a divisão entre os dois tons. E faz a mesma coisa na outra pálpebra. Agora com o pincel de precisão, a gente vai vir com a sombra até embaixo da marca d'água, mas só no canto interno do olho, tá? E agora com esse tom avermelhado da paleta da Belly Angel, a gente vai fazer a mesma coisa, mas no canto externo do olho. Não precisa ir pra frente até encontrar o outro tom de sombra, você pode ir mais ou menos só até a metade. E agora com o rímel, a gente vai tirar esse branquinho da sombra que ficou nos nossos cílios e vai ajudar com que eles se misturem melhor aos cílios postiços. Passa na parte de baixo também, com muito cuidado para não sujar tudo. Agora chegou a hora que a gente mais gosta, que é a hora dos cílios postiços. Eu comprei essa caixinha na 25 de março e paguei super barato em 10 pares de cílios, gente. Para aplicar, eu vou utilizar essa cola branca da By Kiss e vou utilizar também uma pinça. A gente passa a cola e deixa ela secar um pouquinho. E vem aplicando na raiz dos nossos próprios cílios. O bom da cola branca é que se você for bagunceira assim que nem eu, depois que ela seca, ela fica transparente, diferente da cola preta. Agora chegou a hora do delineador. Gente, eu descobri que o delineador de caneta é muito mais fácil do que aquele delineador de pincel, e eu tô amando. Agora, bem na linha da marca d'água, a gente vai passar um lápis branco para aumentar o nosso olhar. E com pincel de leque, a gente vai tirar essas sujeirinhas que caíram no nosso rosto da sombra ou do rímel, enfim. Agora chegou a hora do contorno. O contorno, gente, vem bem abaixo desse ossinho que a gente tem, bem abaixo do zigomático, nessa linha aqui. Para fazer o contorno, eu vou utilizar esse corretivo da Max Love e vou precisar também da ajuda de um pincel cônico. O contorno você começa bem dessa cartilagemzinha da orelha, bem do tragus, e vai mais ou menos até metade da bochecha. E com a ajuda dessa esponjinha, já vou vir esfumando, gente, porque esse corretivo seca muito rápido. E com o pincel mais fininho, eu vou vir fazendo o contorno do nariz. E
Caso você ache necessário, você também pode fazer na abinha do seu nariz. E para diminuir esses 2 metros de testa, a gente também vai fazer um contorno bem ali na raiz do cabelo. Agora pro blush, eu escolhi esse da Max Love, ele ainda tá com preço, inclusive. O blush sim, gente, a gente passa bem em cima do ossinho, bem em cima do zigomático. Outro truque pra passar o blush é você sorrir, porque aí você passa bem nessa parte da bochechinha. Agora chegou a hora do iluminador que a gente tanto gosta. Como vocês podem ver, eu paguei R$17 nesse iluminador, gente. E ele ilumina muito, ilumina de verdade. Com a ajuda de um pincel chanfrado, a gente vai passar o iluminador bem em cima desse ossinho do nariz. E vai passar ele também um pouquinho acima do blush. Agora pro batom, eu escolhi esse batom mate da Marcelo Beauty, o nome é Alamanda. E gente, que batom maravilhoso! E agora com pincel pra pó e um pó translúcido, a gente vai selar essa maquiagem. E ficou pronto! Bom, gente, então essa é a maquiagem para valorizar os seus olhos castanhos e também o primeiro tutorial de maquiagem do canal. Esse vídeo só foi possível, gente, graças à minha professora Camila Medina e graças ao meu namorado também, que super me incentivou a fazer aulas de maquiagem. Eu tô muito feliz com o resultado da maquiagem, espero também que vocês tenham gostado. Sejam boazinhas comigo e levem em consideração que esse é só o primeiro vídeo de maquiagem, gente. Relevem, sejam legais comigo. Se você tem alguma sugestão de vídeo de maquiagem, ou alguma sugestão sobre esse vídeo mesmo, coloca aqui nos comentários que eu vou tentar melhorar nos próximos, ou vou também fazer os vídeos que vocês sugerirem. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de compartilhar com suas amigas, não esqueça de mostrar pra todo mundo, gente, que isso ajuda bastante o nosso trabalho, ajuda a gente a trazer mais tutoriais de maquiagem pra vocês. Se você gostou do vídeo, não esqueça de curtir, de comentar, de compartilhar, seguir as redes sociais da Jaqueca Cheia. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima!